isso aí, a UP Cultural está aqui hoje na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, onde haverá uma reunião, uma solenidade para valorização da cidade de Santos Dumont e dos seus 150 anos. Então vem comigo, vem para a UP, para conferir um pouquinho desse momento ímpar para a nossa história. Coronel, 150 anos de Alberto Santos Dumont. Hoje, como eu já disse aqui também, foi um dia emblemático para a Assembleia, um momento ímpar para a história também de Minas Gerais. Queria que o senhor falasse um pouquinho sobre o dia de hoje. Eu falo que nada mais justo do que na Casa do Povo de Minas Gerais, aqui a representatividade de todos os mineiros, nós temos a obrigação de honrar a memória desse mineiro ilustre, que tão bem representa o nosso estado, a característica do mineiro, com a sua coragem, com o seu poder de criação. Santos Dumont, ele representa para todos nós, mineiros, além de um orgulho, a certeza da projeção de Minas Gerais no cenário internacional. É o pai da aviação, o patrono da aeronáutica brasileira e, sobretudo, o mineiro de Santos Dumont, que coloca naquela cidade tão querida de Santos Dumont, as características de quem nasceu ali, de quem viveu a sua infância ali. E temos lá no Museu Cabangu uma ferramenta turística que é muito mais do que uma ferramenta turística. Aquilo ali é um símbolo de patriotismo em que todos nós, mineiros e brasileiros, deveríamos conhecer para poder cultuar a memória desse brasileiro ilustre. Estamos com o presidente da Câmara de Santos Dumont, Flávio Faria. Flávio, um dia emblemático para o sandomonense e para a representatividade política também da cidade, né? É verdade, Gustavo. É um dia ímpar para a cidade de Santos Dumont. É o 150 anos de Santos Dumont, da vida de Santos Dumont. Então não poderia me deixar de estar aqui numa bacana homenagem a Santos Dumont. Então eu quero parabenizar o Cristiano pelo requerimento, importantíssimo para nós representantes da cidade de Santos Dumont. E a UP Cultural está aqui com ele, Jimmy, assessor parlamentar sandomonense, dia especial hoje aqui na Assembleia, né, Jimmy? Não, Gustavo, um dia de muita emoção, porque eu tenho muito orgulho de ser sandomonense e hoje pertencer ao gabinete do deputado estadual Cristiano Silveira. E a partir do momento que mudou a legislatura, dia 1º de fevereiro, conversando com o deputado que tem muitos projetos para Santos Dumont, sempre ajudando Santos Dumont, eu falei: deputado, esse ano são 150 anos de nascimento do nosso Alberto Santos Dumont. E eu, como sandomonense, tenho muito orgulho da minha terra e do meu conterrâneo. Gostaria que a gente pudesse homenagear aqui na Assembleia Legislativa. O deputado, dia 1º de fevereiro de 2023, no primeiro dia da legislatura, protocolou um requerimento pedindo que a Assembleia Legislativa homenageasse o nosso querido Alberto Santos Dumont. E hoje nós estamos aqui com tantas autoridades políticas, militares, civis, da sociedade sandomonense. E eu fico muito emocionado, sabe? Porque a gente sai da terra para trabalhar, mas fica com a cabeça na terra o tempo todo, porque a gente está sempre trabalhando pela terra. Então, muito feliz de ter vocês aqui da imprensa, que tem desenvolvido um trabalho fantástico. Agradecer ao Gonzagão em nome do município de Santos Dumont. Agradecer presidente Flávio Faria, em nome de toda a Câmara Municipal, agradecer toda a equipe da Prefeitura,
todos os amigos, né, das entidades Santos Dumont, o Doquinha, que tem feito um trabalho fantástico como presidente da comissão especial dos 150 anos. Estaremos lá no dia 20 e 21 de julho, junto com o governo do estado, junto com outras, né, autoridades políticas de Minas Gerais. Também meus companheiros de partido de Santos Dumont que estiveram aqui presente aqui. É só emoção. Eu, como santomonense, não tem como não emocionar, de verdade. Uma noite emocionante aqui na Assembleia de Minas Gerais. Cultural encontrou ele aqui, La Bennett. Grande prazer te reencontrar na Assembleia Legislativa. Hoje, nesse dia especial de valorização à memória de Alberto Santos Dumont, queria que você falasse um pouquinho, enquanto santomonense, desse momento ímpar aqui na Casa Mineira. Olha, Gustavo, para nós é um prazer muito grande, né? Principalmente nós, santomonenses, conterrâneos, né? Então é um prazer, uma satisfação de estar aqui e, sobretudo, participando desse momento com vocês, né? Já tem um tempo que eu sou fã, acompanho as entrevistas de vocês, o programa, e estou muito feliz, né, de rever também amigos, pessoas que a gente tem uma relação, né, uma afinidade, convivência de muitos anos, né, enquanto a gente esteve em Santos Dumont, e estar aqui com vocês, sem dúvida, traz muitas recordações, muitas lembranças boas, né, e que a gente faz questão de cultivar, principalmente numa data especial como essa, que é celebrando os 150 anos do nosso filho mais ilustre, Alberto Santos Dumont, né, e que a gente sempre vai enaltecer e fazer questão de ajudar na preservação da sua história, da sua memória, dos seus feitos, e estar aqui cercado principalmente de amigos, né? A vida é feita disso, e são desses momentos que faz a gente realmente ter felicidade, ter gratidão, né, com a vida, com as pessoas, e é uma satisfação muito grande. Obrigado por essa oportunidade, fico muito feliz de ver vocês. Também, além do trabalho que a gente faz, a amizade, né, Gustavo? É mais uma representatividade santomonense aqui na Casa Mineira, na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Estamos aqui com o vice-prefeito de Santos Dumont. Gonzaga, hoje um momento especial. Primeira vez aqui na Assembleia? Sim, primeira vez. E foi assim, uma noite muito especial. A homenagem que fizeram ao nosso herói, ao povo santomonense, foi um negócio assim, maravilhoso. Me senti muito honrado representando a cidade. E digo para você, viu? Olha, dessa vez a terra vai. O museu dessa vez vai tomar um rumo. Vai decolar. Vai decolar. O sonho de voar. Vai voar. É isso aí. Estamos aqui com o vice-prefeito da cidade de Santos Dumont, Gonzagão. Estamos aqui com ele, o ilustre santomonense, senhor Luiz Dulce. Hoje um dia importante para a história da cidade, para nós, enquanto santomonense, essa representatividade aqui na Assembleia de Minas Gerais. Queria que o senhor falasse um pouquinho desse momento especial para o senhor como santomonense. É especialíssimo, porque Santos Dumont já foi, Alberto Santos Dumont, né, o nosso grande conterrâneo, já foi muito reconhecido no mundo e tudo, mas em Minas Gerais menos do que poderia ser. E uma solenidade como essa, né, no Parlamento Estadual de Minas, com muitos civis, mas também com muitos militares da aeronáutica, é um reconhecimento, quer dizer, 150 anos não é só uma coisa do passado, para ficar lá, né, no arquivo. Santos Dumont é um exemplo de cientista vivo, de humanista, que isso é muito importante também. Ele era um homem muito, muito solidário, né, distribuiu os prêmios que ganhou com os operários que trabalhavam com ele.
era uma pessoa que nunca quis ganhar dinheiro com os inventos dele, a preocupação dele não era essa, era contribuir para melhorar a vida das pessoas. E para nós, sandomonenses, não tem maior orgulho, né? E aqui teve uma última coisa, uma outra coisa também que foi muito importante. Foi apresentado o projeto, né, para lá em Cabangu, melhorar a estrutura lá, construir coisas, etc. Porque a cidade sozinha não tem recurso. O que a cidade pode, ela faz, desde o seu Oswaldo Castelo Branco, a filha dele, a Mônica, o Tomás, né, agora o nosso diretor e tudo. Mas não é suficiente. Minas Gerais e o Brasil têm que apoiar a cidade de Santos Dumont para que o Museu de Cabangu adquira uma expressão maior, né, para as novas gerações conhecerem. Por falar em representatividade, Dr. Sandro, aplaudido de pé, hoje um dia especial, não só para o Sandro Vilela, não só para o advogado, mas como gestor da Fundação Casa de Cabangu. Dr. Sandro, queria que você falasse um pouquinho deste momento ímpar para a sua história pessoal e para a história do Museu Casa Natal de Santos Dumont. Eu acredito que seja um momento ímpar para a história de Santos Dumont, da região, do Brasil, do nosso herói. Eu tenho aproveitado, por todos os lugares que eu tenho passado, aproveitado para chamar a atenção das autoridades da nossa responsabilidade com o futuro. Hoje nós comemoramos os 150 anos de Alberto Santos Dumont, graças ao Museu de Cabangu e outras instituições congêneres que mantêm materializada a obra e a vida de Alberto Santos Dumont. Palavra se esvai ao vento. Portanto, eu aproveito todas essas oportunidades para chamar a atenção da nossa responsabilidade para que os nossos filhos, os nossos netos e bisnetos também tenham o direito de celebrar, daqui a 50 anos, os 200 anos de Alberto Santos Dumont. E, para tanto, neste momento especial, nós precisamos muito do apoio das autoridades para desenvolver o nosso projeto de autossustentação. Tornando a Fundação autossustentável, a gente garante preservado todo o nosso acervo para gerações e gerações e gerações. Isso aí, é o futuro da cidade de Santos Dumont, do legado de Alberto Santos Dumont, aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Estamos aqui com o idealizador desse dia especial para o sandomonense, para o povo mineiro, deputado Cristiano. Hoje, como eu disse com o Jimmy, é um dia emblemático para a cidade de Santos Dumont e para o sandomonense. Queria que o senhor falasse um pouquinho desse momento. Olha, a ideia da sessão solene era que a gente não deixasse de registrar os 150 anos de nascimento de Alberto Santos Dumont. Santos Dumont é herói da pátria. É um grande inventor, um orgulho de nós mineiros e brasileiros, reconhecido mundialmente, uma pessoa que entra para a história, né, da humanidade como um grande inventor. O Poder Legislativo Mineiro sabe tão da importância de Santos Dumont, reconhece a importância de Santos Dumont, e a ideia dessa sessão solene era isso, garantir o registro nos anais da história e da Casa Legislativa de Minas Gerais o nosso reconhecimento pela existência, né, Santos Dumont e tudo que ele inspirou. Aqui hoje foi uma sessão muito representativa, a sociedade civil, a Força Aérea, enfim, as instituições, a prefeitura. Então acho que aqui a gente conseguiu unir todos aqueles que reconhecem a importância de Alberto Santos Dumont e fazer que é a homenagem justa ao nosso patrono da aviação. É o pai da aviação, Santos Dumont, alcançando voos ainda maiores aqui em Minas Gerais. Gustavo Safortes para o Up Cultural.